ter pra gravar hoje, gente. Agora eu tô com uma situação aqui difícil. Quase. Ele vai atacar sempre quando eu estiver carregado. Calma. Não. Ô, claro, o pior de você é que você não divide nada com as pessoas. Sim. É, eu sei. Mas quando é uma arma que você acha que vale a pena, você vai trocar essa arma, lá no servidor público? Ela é pior do que a runa, a faca runa que eu tô usando. Coleção, né? Ué, coleção cara. Cá. Vem, cara, quer descer. Se for assim, cara, vou ter que... Também, claro, não aparece nem a pau. Xerife, finalmente alguma coisa boa. Você é xerife? Bem. Clara, faz você primeiro. Tá. Se for. Obrigada, deixa que eu. Eu vou ir morte, velho, com certeza. Acho que eu tô gravando o vídeo.
Hehe. Toda hora. Pera aí, Miguel, deixa eu ficar lá, né? Aqui, pronto. Onde batata? Nossa. Nossa, é tudo. Ele me paga. Pulando toda hora. Que é a hora que Pedro tava no banheiro? Eu pulei? Você tava assim, ó. Não é verdade, Pio? Eu não tava assim? Como sempre, essa assim. É pra ela fazer assim. Tudo bom, Miguel. Eu fico desse lado. Que coisa. Tá, então eu vou ficar aqui. Peraí, deixa eu dizer que tá o pet. Que? Eu nem te vi. Ó, Clara, foi que nem naquela hora que te matei de primeira. Matei sim. Naquela hora. E aí, Miguel pegou a arma, ele morreu. Foi nesse. Por causa que. Eu quero. Ah, velho, agora. Tu quer. Clara. Abóbora. Bum! Vai! Te dou coisa muito boa. Você. Dá pet por ela? É assim. Mas você dá pet ou só um e faca por ela? Finalmente inocente. Uhum. Vai pra lá, Não. É, então eu tô vendo o topete. KKK, morreu, morreu. Galinho Guaraná. Não.
Reunião, reunião. Aparece, aparece, vai. Não. Eu só vou aparecer quando o Miguel aparecer. Próxima carta, ele tá tocando no site. É. Aí, apareceu. Eu ia aparecer. Só que o Miguel voltou. Miguel voltou muito rápido. Boa! Não. E aí, Miguel? Oi, gente, o vídeo vai acabando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer todas as notificações. Comprar nossos livros e deixem a gente chegar a 1000 inscritos para ter camisa do canal. Bye.